Neste segundo bloco do programa, nós viemos a Presidente Getúlio mostrar como a implementação do campus ajudou a desenvolver a região do Vale Norte. Confira a matéria. A unidade iniciou as atividades em Presidente Getúlio em 1997, com a formação de uma turma de pedagogia na Escola Tancredo Neves. Em 12 de abril de 2002, inaugurou a própria sede no bairro Rio Ferro. Uma obra que foi construída em tempo recorde, graças ao trabalho e empenho de diversas pessoas da comunidade, como o seu altivo, que foi o presidente da Comissão Especial para a Construção. E aí a gente assumiu como presidente do, do projeto aqui em Presidente Getúlio e construímos né, na companhia da Unidade, na companhia da, da, da comunidade, e fizemos esse projeto então é, comunitário. Eu tive um sucesso muito grande que foi a ajuda do governo do Estado e de outras pessoas com influência na área política, né? é, município, prefeito, e, enfim, nós viemos e construímos. Né? Então eu vim para cá como presidente da comissão, é, em seis meses eu fiz projeto universitário. Tá? É, foi um trabalho muito grande. Eu vim às 6h30 da manhã, 9h30, meio-dia 30, 3h30 e 6h30. Coloquei um gerente aqui, o seu Esmeralda Fontana, que já é falecido, um homem da minha confiança, que não deixasse sair daqui um prego, um parafuso, porque era o dinheiro da comunidade, não era meu. Certo? E nós tivemos uma, um sucesso muito grande. Tá? Em seis meses eu comecei e terminei. Então, no dia 12 de abril de 2002, eu entreguei a obra para a Unidave e para a comunidade. A instalação do campus da Unidade em presidente Getúlio permitiu que estudantes de todos os municípios do Vale Norte pudessem cursar o ensino superior sem precisar sair da região. As pessoas que aqui estudam, eles estão perto de casa, que é Vitor Marsum, Vitor Meirelles, Dona Emma, Vitor, José Boaté, presidente Getúlio, e de outras cidades. Né? Então, sim, dá uma tranquilidade também para as pessoas que vêm aqui estudar, para estar próxima da fa família e próximo ao trabalho. A parceria com a comunidade, escolas, poder público e iniciativa privada também contribuiu para que a Unidade fortalecesse sua presença na região. A gente tem um envolvimento bastante grande é, com os empresários, com os poderes públicos municipais e também com as escolas, né? Que a gente visita as escolas, a gente tem uma parceria bastante legal com as escolas, justamente para falar para esses alunos. Estão se formando, não só os que estão se formando, para falar um pouquinho de como uma formação de qualidade vai fazer diferença na sua vida, como você ser um bom profissional vai fazer diferença na sua vida, na sua região, né, de como isso é importante. Várias turmas já foram formadas no campus de Presidente Getúlio, nos cursos de marketing, administração, direito e pedagogia e nas pós-graduações em gestão de pessoas e inteligência de negócios profissionais que ajudaram a desenvolver a região do Vale Norte. O Campus de Presidente Getúlio, ele mudou toda a região do Vale Norte. Por quê? Pela formação de profissionais que a gente tem, né, que a gente formou no decorrer desses 20 anos já, né, de campus. E o legal, Rafaela, desses profissionais é que a grande maioria atua aqui na nossa região. E eu acho isso fantástico. Não só aqui em Presidente Getúlio, mas nos municípios vizinhos, né? que compõe a região do Vale Norte. Então, se eu for fazer hoje uma saída aqui, né, no, no, no nosso município, eu vou encontrar inúmeros profissionais atuando, seja em empresas, na indústria, é, advogados, né, com seus escritórios de advocacia, as pedagogas e os pedagogos atuando também, seja no poder municipal, estadual, escola particular. E eu não tenho dúvida nenhuma que essa formação profissional com qualidade, faz, fez e sempre fará diferença aqui na nossa região, com profissionais de, é, formados com qualidade. Eu tenho dito nas minhas andanças de que, para nós no Vale Norte e no Alto Vale, foi de muita importância, viu, Rafaela? É, nós tivemos aqui uma, uma resposta. Com a vinda da Unidade que foi extraordinária, como eu falei anteriormente para vocês, de que aqui formamos muitos professores, é, administradores, é, é, advogados na área de direito, enfim, né, foram muitos que se formaram. E nós tivemos uma resposta muito positiva, que foi o crescimento do Vale Norte, certo? Nós hoje orgulhosamente podemos dizer de que o Município de Presidente Getúlio ele se destaca por ter a Unidade, por esses profissionais que foram formados e por ter, estar participando hoje na segunda cidade da arrecadação do Alto Vale do Itajaí. Hoje nós temos Rio do Sul em primeiro na arrecadação e depois Presidente Getúlio. Então isso nos honra muito por ter participado desse projeto. A Unidade ela realmente fez a grande diferença. Não só a Unidade, como sim as pessoas que apostaram no Vale Norte, mas fez o grande diferencial. Nós temos absoluta certeza. No decorrer dos seus 18 anos de existência, o campus de Presidente Getúlio já formou cerca de 400 profissionais. E a perspectiva para os próximos anos é a abertura de novos cursos. Já venho conversando com a professora Patrícia, com a nossa pró-reitora de ensino e vice-reitora, com o nosso reitor também, professor Alcir. A unidade de modo geral, ela tem inúmeros projetos, né? enfim, novos projetos para ano que vem, com novos cursos novas modalidades de curso e eu sei que os campos e o campus de Presidente Getúlio também será é, privilegiado, né? Porque ele também vai receber novos cursos, novos projetos, enfim. É, pessoal, ficar de olho aí que logo, logo vem novidade. Logo, né? Acredito que sei lá entre outubro ali já começa o nosso processo seletivo com novas perspectivas de cursos aqui para o nosso campus. Se você ficou interessado em saber mais sobre os cursos oferecidos no campus de Presidente Getúlio, pode entrar em contato pelo telefone ou WhatsApp 47 3352 1027 ou pelo e-mail campus no próximo bloco você vai conhecer a história de quatro egressos do curso de Direito aqui do campus de Presidente Getúlio que juntos resolveram o empreender. É no próximo bloco, nós já voltaremos.